Hoje vou apresentar 2 curiosidades de 99 noites na floresta. A primeira é sobre o machado de administrador, que só é possível encontrá-lo durante a festa secreta, e ele é a melhor arma do jogo, derrotando qualquer mob com um hit, assim como as árvores. Segunda curiosidade é sobre os aliens, que se tornaram o evento mais raro do jogo, sendo mais ou menos 3% de chance de eles aparecerem, assim como o vórtice dos sapos. Ou seja, caso vocês encontrem os dois eventos junto, considere-se sortudo, pois pode ser que isso nem seja possível.